Eu peguei spray. Acho que foi Sky, eu peguei som. Aí o time vai começar. Mano, se tiver comigo, eu sou gay. Quer ver, tá com o Léo? Eu não sei como é que bruga. Ah, não! Não é que tá com o Léo mesmo? Mano, eu quero que ele